Aí galera, sou Lúcio Galdense, chefe de cozinha e surfista de alma. Convido vocês a degustarem com a gente esses dois universos tão atraentes. Vamos rodar o mundo em busca das melhores ondas e dos sabores mais exóticos. Nosso destino, a ilha de Bali. Paraíso cercado de cultura, magia e belezas naturais. Sifting